A hora do Moção. Oferecimento para um dia a dia mais especial, Maratá, o melhor que há. SP Combustíveis, confiança em todo lugar. Ressacol, não deixe a ressaca te pegar. Lama em Fortaleza, rápido, prático e saboroso, pronto em 3 minutinhos. E Pitu, resenha é curtir o carnaval, se beber não dirija. Sabendo. Tudo de novo. O céu está no ar. Opa, pra moer! Cama na grande Pepe, carnaval de pé! Ai, não me xinga! É o Grêmio Recreativo Escola de São Paulo e mamãe! Cama na grande mamãe, cama! Eita, muita gente aí que tem filho único vai ter uma companhia depois do carnaval, né? Não, muita coisa, você que está sendo mais procurada do que a pílula do dia seguinte. Tome muito cuidado. Esse outra coisa também, muita fuleiragem, muita pegadinha. Vou ligar agora fazendo um moído lereado, que se você continuar me provocando, você vai acabar passando o carnaval no bloco. Mas no bloco cirúrgico. Do pé do rio. Agora eu pego uma daquele. Exatamente, doutor. Eu quero ver o pipoco. E eu também. Será, hein? Alô? Ei, Carminha, aconteceu uma coisa muito grave. Um parente seu tá tomando 3 a 4 pontos. Quem é a pessoa? A pessoa tá aqui de um jeito, Patrícia, mais 3 pontos. Essa pessoa não tem nome? Essa pessoa não tem nome, essa pessoa não sabe dizer quem é? Ah, mãe, tá sofrendo demais, levou não sei quantos pontos. Onde você tá? De onde você é? Quem é esse familiar? Onde ele tá? Levou ponta aonde? Ô, pai, que eu peguei aqui um papel, escuta aí. Fale. Você tá ouvindo, Carminha? Tô. Ô, o parente da senhora que levou ponto, não foi na cabeça, não. Foi na carteira do motorista, porque ele vinha dirigindo bebo, é? No c... seu preto, seu arrombado, vai tomar no c... seu preto. E não liga o nome não, senão chama a polícia, que é vizinha minha aqui da delegacia, safado. Vai tomar no c... seu preto. E os pontos, ele pode passar pra sua perine? É o seguinte, seu número tá sendo identificado já, meu amigo, vai lhe achar. Tá certo? Vai se f***er. Vai no Detran. Eu vou ligar agora de com força, daquele jeito. Eu tava me lembrando. A única diferença entre minha esposa e a Madonna é a letra N. Que a cantora é a Madonna. A minha mulher é a Mandona. Quer dizer, mande tudo. Cuidado, não confie em mulher Mandona, não. Isso é verdade, pode confiar, não. É, só confie nos postos SP! Confiança em todo lugar nos postos SP! Abasteça lá seu veículo, sua moto, sua caminhonete, seu ônibus, sua carreta, seu caminhão, passe nos postos SP! Os melhores produtos do mercado estão lá nos postos SP! Viaje com tranquilidade, com segurança, os melhores combustíveis estão nos postos SP! Faça a melhor viagem, a melhor segurança pro motor do seu carro. Vai lá, atendimento, segurança, melhor produto nos postos SP. É confiança em todo lugar! Vamos ver se pega! Será, hein? Exatamente, doutor. Oi. Alô, Cabiana? Diga-me. Ei, Cabiana, quem tá falando é João. Eu tô ligando pra tu porque... é casar o povo aí que manda partiu, sabe? Foi mesmo, foi, Sandro? Não foi, Clebana, ela partiu. Aí a sua mãe faleceu, foi? Ô, Clebana, você é tão pesado, vamos dizer partiu que é melhor. Uhum. Entendeu? Se ela partiu, a gente fica assim, né? Mas... pois é, aí pra poder avisar aqui o pessoal, né? É. O nome dela completo. Ela, Dona Maria Rosa. Dona Maria Rosa, né? É. Pois tá ótimo, eu vou avisar o pessoal, tá bom? Tá, aí você diga pro pessoal que ela partiu, viu? Você não tá avisando que ela já faleceu?
Não, Deus o livre, faleceu, não. Disse que ela partiu. Ela partiu aqui uma banda de uma melancia e não deu um pedaço a ninguém. Ah, sem vergonha a aprender a estudar, menino. Agora, qualquer coisa que tu tiver partido aí, tu divida com os outros, viu? Ai, dá teu c****, macho. Negócio partido aí, deu os outros, viu? Ai, dá teu c****, macho. Mãe, ele viu de biquíni e disse, já tá partida já. Vai bater uma p*** bem grande pensando na tua mãe, que é o melhor que tu tem que fazer. Ela partiu. Daquele jeito é o drum, hein? Chama, chama. Gimidão da ressaca aí. Ah, Maria, isso aí tá só o graveta e sua baba. Só bagaceira. Homem, cara, não deixa a ressaca te pegar. Vai de ressacol. Tome já ressacol. Ressacol é pra você que tomou uma. Você com suas amigas se encontrou com os amigos. Ressacol não é remédio. É suplemento vitamínico mineral. Tenha sempre em casa, na sua bolsa. Com ele, um antes e um depois. Você amanhece zerado. Não se esqueça. Vai beber, tome ressacol. Já bebeu? Tome outro, acorde com toda a disposição, vai na farmácia, compre já, ressacou, não deixa ressaca te pegar! Ô, liga agora, vamos ver se pega! Exatamente, doutor! Vou ligar pra Olivia, conhecida como um bico de panela. Será, hein? Eu, Johnny. Alô? Opa, tudo bom? Tudo, quem quer falar? Dona Lívia, quem tá falando aqui é Francis Francisco e a gente tá fazendo uma pequena pesquisa e gostaria de saber se podia contar com a sua opinião. É sobre o quê? Dessas mulheres famosas que já fizeram muita plástica, esticaram demais, qual é o tipo de umbigo que você acha que ficou mais feio? Ah, acho que é aquele que fica o umbigo pra fora. Ah, Olivia, e o seu? Como é o seu umbigo? Mas o meu é sempre aquele que fica fundinho pra dentro. Ah, Maria, mas o seu não é aquele bem fundão que parece um umbigo de panela? É igual a sua cara. É igual a sua panela, né? A cara da sua mãe é igual o c*** dela. Ah. Meu mesmo não, o teu. Ah, mãe, o negócio da senhora parece uma panela. Parece. É o zimbigozão fundo, que é um monstro. E a gente bota tampa de garrafa perto. Homem. Alô? Dá pra botar um cacho de coco dentro? Vai caçar o que fazer, por favor. Cabe uma piscina inflável dentro? No da sua mãe cabe, da suas irmãs e no seu. E um assentamento de sem terra, dá? Da sua b****, dá. Dá pra fazer uma feijoada no teu umbigo? Ah, que seu pai, ah. Você não sabe o que é educação, não? Pra você ser educado, tinha que ser comigo, irresponsável, cachorro. Sabe o que tá falando? Sei. Minha irmã de um bico de panela. Seu corno, radaste, filho da égua. Você é ferida, mulher. Olha. Agora, daquele jeito é pressão, minha pensa. Ei, lembre-se, falou que tá solteira, neguinho esquece até que é ex do amigo. Né? Ninguém considera ninguém. Verdade, viu? Pensa numa verdade massa. Massa? É Lame Fortaleza, tu não sabe? Lame Fortaleza massa, é uma delícia. Tá com fome? Vai de Lame Fortaleza. 3 minutinhos, tá pronto. Não demora, é uma delícia. Vem nos sabores galinha, carne, galinha caipira, picanha. E o melhor, vai com tudo. Sabe por que eu digo isso? Você tá em casa, isso. Eita, não tem o que fazer. Bota lá, você bota um molhozinho, tá pronto. Bota um queijinho em cima. Tem com ovinho, tem com frango, uma carnezinha moída. Lame, vai com tudo. Descomplique, mate sua fome na hora do lanche, do jantar. Vamos, Lame Fortaleza, sua refeição pronta em 3 minutinhos! Pega daquele jeito. Exatamente, doutor.
Tá chovendo. Homem. Tá um coço, uma porra. O senhor sabe. Alô, é? Alô, é, quem tá falando? O que você quer falar? Aí é residência da Bernadette? É. É, eu sou nordestino, não sei se você notou o sotaque. Se você lembra da minha voz, tá um pouco diferente. Como eu tô longe há algum tempo, né, afastado. Eu queria dizer que eu passei esses 38 anos pensando e eu topo no fórum. Topa aí no fórum? E no cartório também. Ver o quê? Registrar. Registrar o quê? Os filhos. Que filhos? Da senhora. Os meus? Sim. Que tem meus filhos? Ah, eles são meus filhos também, né? Eu não criei, mas agora eu quero fazer papel de pai coruja. Eu quero ver meus filhinhos. Cadê meus filhinhos? Olha, eu quero que você vá pra p*** que pariu e eu vou grampear o telefonema e vou chamar a polícia. Anete, deixa disso, meu. Deixa de ser estentada. Tem espaço Olha. Ainda pra mim no seu coração. Vamos morar todo mundo junto de novo, Nete. É, caba cê vergonha. Eu só queria saber quem era tu pra eu mandar te dar uma sova, viu? A Bernadette é minha mulher e a casa dela então é minha também. Bandido, maconheiro, cê vergonha. Ah, só quem grita comigo é Bernadette. Fala baixo. Fala baixo o quê, seu ladrão, seu corno, viado, cê vergonha. Não tenha vergonha, não ligar aqui mais pra minha casa. Senão eu vou dar o telefone nesse Tanta Júnior aí. Olha, não fala assim comigo que eu tô deprê. Eu tô com febre, tá ligado? Vixiga, e eu com isso? Investigar quem é você pra lhe dar uma sova boa na cadeia que eu tenho prazer de pagar. Macho ordinário, ladrão, bandido. Minha vizinha tinha tudo pra ser um anjo. Tinha até asa. Pena que só gostava de milho. Oh! Saía com várias pessoas, né? Várias pessoas. Ela tinha tanta pena que só gostava de milho. O senhor gosta mesmo de uma resenhazinha, né? Louco, papo bonito, não sabe, chega batendo. Ora, vai entrar aí no Facebook, gosta da resenha, tá? Valor a resenha na internet agora, no Facebook. Entre lá, facebook.com/... Pitu Oficial. Conhece Pitu Oficial, entre no Facebook, faça parte você também da Nação Pitu. Ora! Agora dá pra Júlia. Júlia, famosa paçoquinha. Eita. É será, pa, hein? É paçoca ou é paçoca? Cuidado. Paçoquinha. Você que assim surgiu. Exatamente, doutor. Uma vaga pra inseminação artificial. Eita. Sabe? Ah, meu amor. É pessoa que é pai sem coisa. Ah, eu queria um artificial. Alô? Opa, tudo bom? Tudo bom. Ô, Júlio, eu queria muito falar com você. Pode ser agora? Por quê? Porque eu tenho uma notícia muito boa pra você, dona Júlia. Aquela vaga que você queria há 2 anos surgiu em caixa agora e a gente vai poder lhe botar pra inseminação artificial que a senhora tanto desejava. Não, eu... Sou eu não, nem... Não sou eu não, que fiz esse pedido não. Não, porque a senhora deve estar emocionada, Júlia. Mas olha, a senhora pediu e foi atendido. Há um grande risco da senhora parir gêmeos. Eu não, que Deus, não que... Quem foi que passou essa informação aí pra vocês mesmo? Não, é o que tem aqui no cadastro. A senhora não é dona Júlia? Com certeza. Ah, então a senhora é mesmo. A senhora não tem um cabelo que parece uma paçoquinha, né? É o da sua mãe, viu? Paçoquinha? Olha, é o teu! A senhora não parece que tem um cabelo igual a uma paçoquinha? Igual! Oi. Será, hein? Tá fumando, exatamente, foi, doutor. Essa paçoquinha... Olha. Alô? Ei, que cabaré é esse aí, hein? Que desliga na minha cara? Cabaré é você que tá fazendo safado sem vergonha! Tu tá
meter o cabelo de paçoquinha? Vá pra baixa da égua, corno! Minha senhora, deixa de me atrapalhar que eu tô trabalhando. Tá trabalhando em quê, hein, vagabundo? Fale baixo comigo! Vagabundo! Agora acha um que eu falei alto. Olha, eu vou contar de um até cem, se você não chamar paçoquinha, viu? Vá pra baixa da égua, corno! Meu filho, é corno! Seguinte, agora eu vou ligar. Liga lá. Vou ligar, é o seguinte, eu vou ligar agora. Vou esperar, eu já tô aqui com os nomes de detalhes, tá? Checando o Lourenço, sabe? Alô? Opa, seu Humberto, tudo bom com o senhor? Sim, fala o que é que é. Não, eu queria falar com o seu Humberto, é o senhor? Sou. É porque eu peguei o telefone com o irmão do senhor, com o seu Pedro, que eu tava querendo falar um negócio com o senhor, sabe? O senhor quer o quê? Não, porque eu tenho notícia pra dar ao senhor do negócio que o senhor tinha feito com o Mário. Eu não conheço Mário nenhum aqui mesmo. E o tio dele, Lineu, o senhor conhece? E ó, aqui não tem ninguém, essa rua aqui não existe, não, você tá dando, não existe. Mas ele é filho de Dona Gorete, é Mário, o senhor não tá lembrado de Mário, não? Não, não tem nada de Mário, que eu não conheço nenhum Mário, ele mora aqui, rua aqui nessa vez. É porque ele tinha um negócio pra fazer com o senhor e tá querendo te apresentar, se assim, desce o telefone pra vocês conversarem, sabe? Não, não existe isso. Hã? Não existe, porque eu não vou sair daqui, eu não sei, não conheço o Mário, como é que eu vou sair daqui pra dar um recado pra conhecer o cara? Não, mas o senhor não vai dizer nada a ele, não. Eu tô ligando pro senhor, porque ele quer fazer um negócio e pedir pra ele dar um recado. Sim, então você vai ligar pra outro lugar, que aqui em casa a gente tem o que fazer, tá? Ah, seu Humberto, isso é uma oportunidade única, o senhor não me conhece, não, o senhor devia aproveitar. Ah, quem é você? Você é filho de quem? Eu não sou filho de Mário, homem. Quem é Mário? Quem é Mário que eu não conheço? Mário! Aquele que abriu a portinha da sua gaiola e meteu um canário. É, a sua mãe, quem com... Ei, o canário entrou na sua gaiola, eu vou... Filha da p... Eu quero saber que é você, que eu quero ter uma conversa com você, seu safado. Vai pra qual você fazer, filha da p... E Mário, hein? Em nome de Café Maratá, o melhor café que há! Vou falar pra vocês, já que eu vou ligar, mas antes vou tomar meu cafezinho, é claro! Todo dia tem que ter Maratá, que é o melhor que há! Maratá em todos os momentos do dia a dia, com a sua família, pra toda a família, em qualquer ocasião, Maratá traz o melhor que há pra você! E pra você que é como eu, dá o maior valor a café, já sabe que café é Maratá! No trabalho, pra dar aquela energia, pra acordar, pra levar a rotina do dia a dia, na reunião de negócio, em todo momento tem que ter um cafezinho Maratá. Oi, tem Maratá de todo jeito que você quiser. Tem tradicional, superior, descafeinado e muito mais. A linha de café Maratá é produzida a partir de grãos selecionados, num rigoroso processo de cultivo e produção. Com Maratá, cada minuto do seu dia é cheio do melhor sabor. E pro seu dia prestar, tem que ter café Maratá, o melhor que é! Ficou errado. Ser valente. Uns pedidos de cosmético que ela fez. Cosmético? Né? Que é bom. Cosmético? Remédio pra espinha, hein, doutor Firu? Que seja bom, hein? Remédio pra espinha. Oh, é. A espinha, lama. Lama de esgoto. Cura na hora. Fica bom de zin. É bom. Homem. Alô. Ô, Peudinha, tudo bom? Tudo bom. É o Dinha que tá falando? É. Eudinha, meu nome é Walide, eu sou representante dos cremes extraídos das glândulas sebáceas da aranha caranguejeira que estimulam o crescimento dos pelos femininos. Eu estou retornando para confirmar o pedido que a senhora fez. Né? Não pedi isso aí não. Pra que é? É pra o pelo? Pra quê? Pelo? É pra estimular o crescimento dos pelos em áreas que estão com dificuldade. Né? Foi você não, Dinha? Não, eu não. Mas você não encomendou o creme? Né?
Ah, então foi isso. Foi alguém que usou seu nome pra encomendar. Que você é o que o pessoal chama de Alguinha, né? É. É porque tem outro apelidozinho que botaram aqui, um vulgo, né? A senhora tem outro apelido fora esse nome? Não tem outro apelido, não. Diga aí o apelido. Outro apelido que tem aqui é chama na senhora de Maribondo. Maribondo é o... Quem é isso? Quer dizer que a senhora levou uma ferroada nos beijos e ficou todo inchado, não foi? Pois que a senhora é sua mãe, seu safado sem vergonha, seu irresponsável, seu filho de rapariga! Meu filho não, velho! Ô porro bruto! Aí, exatamente, doutor! Exatamente! Alô? Ei, Maribondo, não vem aqui em casa não, que eu tenho alergia. Filho de ra... Eu vou saber quem é o filho de ra... que tá de trás dessa linha, seu filho de... Olha, você sabe quem é? Foi você que ligou pra mim? Quem ligou pra mim, seu filho de ra... seu safado? Olha, eu vou te falar uma coisa. Eu vou rastear... Sei lá o diabo é que eu vou dizer. Foi o que eu vou dizer, é só uma coisa. Maribondo... Seu filho de... Não acertou nem dizer a palavra. Eu queria dizer a palavra. Vai embora. Vai embora. Por aqui a cabana é fuleiragem. Continua lá no site. Por aqui é um K, é um B, é um osso. É osso. É o Inter.